A fotodepilação, que inclui a luz pulsada e a depilação a laser, é um procedimento estético com poucos riscos, que é quando feito de forma errada pode provocar queimaduras, irritação, manchas, alterações na pele. Este é um tratamento estético que visa a eliminação do pelo corporal através do uso da luz pulsada ou de laser. Ao longo das diversas sessões de fotodepilação, os pelos vão sendo gradualmente enfraquecidos ou destruídos. Saibam mais e entenda como funciona a fotodepilação. PRINCIPAISRISCOSDAFOTODEPILACIDILATIO1.PODSALSARMANCHASOUQUEMANCHASOUQUEMANPLE. Quando feita incorretamente, forte a depilação pode causar manchas ou queimaduras na região a tratar, devido ao aquecimento da região a ser tratada, incorreto manuseamento do material ou devido ao utilização de pouco gel durante o procedimento. Esterisco pode ser reduzido se a técnica foi realizada por uma profissional experiente, que saberá como realizar a técnica corretamente, manuseando o aparelho de forma adequada e utilizando as quantidades de gel necessárias. PODSALSARRISCIDILATIOEVERMLHIDATIONAPLE. Depois das sessões, a pele pode ficar bastante avermelhada e irritada, podendo até existir algum desconforto, dor e sensibilidade no local tratado. Nestas situações, é possível a utilização de cremes hidratantes calmantes, como aloe vera ou camomila em sua composição, ou óleo hidratantes e regeneradores como bioil. A eficácia da técnica varia de pessoa para pessoa, uma vez que depende da cor da pele e do pelo, e por isso podem ser necessário um maior número de sessões para eliminar o pelo do que o esperado. Geralmente, esta técnica é mais eficaz em peles brancas com pelos escuros, e as características da pele, região a depilar, os exoidades são fatores que também podem influenciar o resultado. Apesar de ser considerada uma técnica definitiva, existe sempre o risco de, como passar do tempo, alguns pelos voltarem a crescer, o que pode ser resolvido com algumas sessões de tratamento. Apesar de ser considerado um procedimento com poucos riscos, a fotodepilação é contraindicada em alguns casos específicos, como quando a pele está bronzeada, tiver doenças agudas ou crônicas na pele, tiver processos inflamatórios ou doenças infecciosas ativas, tiver doenças no corpo. Coração, como arritmia cardíaca, VIDA, sobre a região abdominal, estiver em tratamento com medicamentos que alteram a sensibilidade da pele.
em caso de varizes na região a tratar. Apesar de todos estes riscos, fotodepilação é considerado procedimento estético bastante seguro e não causa câncer, uma vez que não provoca qualquer tipo de alteração nas células da pele. Contudo, não deve ser realizada em pessoas que já tiveram um tumor maligno ou durante o tratamento do câncer. Assista também o vídeo seguinte e saiba mais sobre como funciona a depilação a laser 2. Depilação a laser 2. Dual Kitrek e SASBR4. Inscreva-se.